recepcionando o Austin. É? Presta ou não presta a corrida da fogueira? É essa mesmo. Ó, o pedilinho aí, chovendo. Saiu do Tryon aqui, ó, o Austin, pra vir curtir Garanhuns, o friozinho gostoso. Chama! Valeu! Vou ver você tirar onda aqui. Bora, bora, bora. Bora, amigo, que hoje o fogo é seco. E a bala de aço. Bora, mais uma, vamos embora. São João, Caruaru, lá meu povo. Felicidade você tá aqui na minha cidade, viu? Caralho, eu, velho. Boa, boa. A saudade de encontrar os amigos é assim, só nas corridas pra matar essa saudade. Tá ok, não é isso, minha gente? É isso, Antônio? Antes da largada, o prefeito Wilson vai começar a contagem. Ele vai com 10, eu 9, ele 7, ele 8, eu 7, contagem regressiva, tá? E no 1, a largada. Mas antes de a gente se organizar, eu queria pedir aqui os nossos agradecimentos ao Exército Brasileiro, à Polícia Militar de Pernambuco, à Polícia Rodoviária Federal, a Guarda Municipal de São João, a Guarda Municipal de Garanhuns e as nossas equipes de Garanhuns, de São João, de Cultura, Turismo, de Esporte, de Administração, que organizaram. Então eu queria, para aquecer, pedir uma salva de palmas a esses órgãos que vão dar a nossa segurança e organização durante todo o percurso. Salva de palmas para eles. Valeu? Gente, todo mundo ali para trás da largada para poder ter a contagem e sair na contagem do chip, tá? Aliás, todo mundo aí no aguardo aí, tá? Para trás, para cá, para poder a gente organizar a largada. Beleza? Todo mundo pronto? Tá ok? Pessoal, Então vamos vamos lá. lá, preparados? Atenção para a contagem regressiva, hein? Se liga aí, preparem-se. Vamos lá, prefeito Wilson. Vamos lá. Eu vou começar e você vai na sequência, tá ok? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Até Garanhuns são 15 quilômetros. Simbora! Saímos de São João e agora é Cristina. Bora! Bora correr! Bora pra trás da Mary Jane. Eu salvei 3 vezes no mundo hoje, tô quase pouco. Bora que esse percurso fica plano, hein? Bora, rapaz. Eu acho que só quando chegar lá em Garanhuns, né? Subir do Leco. Aqui, essa subida foi difícil. Vale a pena ver isso. Eu tenho 69, tô aqui maluco. Vamos lá. Vamos embora, pai. Bora. Que energia é essa? Tamo junto! Gabi, pelo amor de Deus, não tem descida não, é? Tem não, aqui é Só sobe. pressão, viu? Bora, galera de Recife, vem pra Garanhuns. 5 km, um terço da prova. E até agora eu só subi e planeou. Descida nenhuma até o momento. Só tem uma, viu? Uma massinha pra dar o descanso. Vamos lá, vamos ver se eu sobrevivo. Mas tá massa. O clima tá, ó, ar-condicionado, temperatura 18 graus. Vamos lá. Show. Só piora. Lá pro final vai piorar. Tem uma subida maior. Vamos embora, mais 7,5 km. É a mãe agora. Agora vai dar uma planeadazinha. Daqui a pouco tem mais 1.100 metros ali pra dividir os corredores do flaco. Vamos lá. Sério? Só ficou a sua. Cadê, ó? Tá aguardente mesmo, é? E laranja. Meu Deus. Vamos ver isso aqui. Vamos morrer. Sou natural de Cipabá, mas vim do Recife. Diretamente pra corrida, fogueira. Um quilômetro e 100 metros de subida. Pressão gostosa essa subidinha. Ó.
bora subir. Bora começar de novo, né? Bora, bora. Aqui é igual a ladeira de Olinda. Bora subir. Olha, Jair, que eu encontrei, Jair. Bora, amor! Vamos embora! Presta ou não presta, corrida da feira? Ó o perigo, aí chovendo, saiu do traio aqui agora, pra mim, de Garanhuns, o friozinho gostoso. Chama! Bora embora. Estamos chegando, né? Falta mais pouco. Sai dessa chuva, menina! Só coração agora. Sensacional. Menos de 1 quilômetro e menos de 20 graus. Tá frio, meu velho. Ah! Bora, Pernambuco!